Direto da redação, de volta, vamos falar de esporte, ou melhor, vamos falar de Copa do Mundo. E retomando a série de reportagens sobre a história das Copas, hoje você confere a Copa de 1962, o ano do bicampeonato da seleção brasileira. Vocês vão ver como é Didi, Garrincha e Pelé dando seu baile de bola. Por que aquelas pernas tortas eram capazes de fazer? Com elas, Garrincha entortou adversários e encantou o mundo. Garrincha foi o nome da Copa do Mundo de 62 no Chile. Uma Copa inesquecível para seu Salomão, um ararense que aos 10 anos se mudou para Rio Claro. Ele tem o futebol correndo nas veias. E tive o privilégio, né, de ouvir a Copa inteira de 62 no bar da Dona Maria com todo o pessoal da escola lá. Chegava 2 horas, o jogo era 3, já ia todo mundo para lá. Aquilo ficava, punha o rádio ali fora. E aquela festa, né? E foi uma Copa maravilhosa para o Brasil. Pelé se machucou logo no segundo jogo contra a Tchecoslováquia. Aos 21 anos, ele estava fora do restante do Mundial. Amarildo foi o substituto, mas foram os dribles de Garrincha que roubaram a cena. O Brasil disputou a primeira fase em Viña del Mar, venceu México e Espanha e empatou com a Tchecoslováquia. Nas quartas de final, vitória sobre a Inglaterra. E na semi, a eliminação dos anfitriões em pleno Estádio Nacional de Santiago. Mas para conquistar o bicampeonato, a seleção canarinho teria pela frente de novo a Tchecoslováquia, o único adversário que o Brasil não havia vencido naquela Copa. Garrincha havia sido expulso na semifinal contra o Chile, mas foi liberado para jogar a decisão graças a uma manobra do chefe de delegação, Paulo Machado de Carvalho. Porém, foi o melhor jogador do mundo do ano anterior, Mazopust, que abriu o placar da partida. 1-0 para os tchecos. Alegria que durou pouco. 2 minutos depois, Amarildo, o substituto de Pelé, empata com um chute sem ângulo. No segundo tempo, Zito virou e Vavá fechou o placar em 3-1 para o Brasil. A seleção verde-amarela conseguia se igualar à Itália, única seleção a conquistar o bicampeonato em 2 Copas consecutivas. Os heróis do Bi foram recebidos com festa na nova capital, Brasília. O Palácio do Planalto ficou pequeno. No Rio de Janeiro, os campeões também foram recebidos por uma multidão. Bem no período da Copa do Chile, Salomão trabalhava e estudava no Rio. Ele aproveitou e não perdeu a chance de chegar bem perto dos campeões. Eu estava no Rio, acompanhei os jogadores, tudo em caminhão aberto. E olha, para mim foi um dos maiores presentes que eu tive na minha vida. E o senhor teve contato com algum jogador? Como é que foi? Não dava para gente chegar até o jogador, sabe? Mas é como que se eu estivesse daqui, aí na calçada, assim, aqueles ídolos que a gente via no campo, aqueles caras, parecia um super-homem ali, rapaz. Se a gente olhava, eu olhava no meu corpo, porque eu jogava futebol, eu olhava em mim, olhava neles, falava, nossa, mas são tudo igual a gente, não tem diferença nenhuma. 16 seleções disputaram o Mundial entre 30 de maio e 17 de junho de 62. Foram disputados 89 jogos com uma média de 2,8 gols cada. Quase 900 mil pessoas foram aos estádios naquela Copa. Bom, e hoje a seleção brasileira dá início à segunda rodada da Copa do Mundo. E dando sequência aos palpites, Rafael Perobon foi conferir a opinião dos entendidos de futebol aqui da emissora para o jogo de logo mais. Olá, Poliana. Olha, hoje o programa está de fato direto da redação. A gente está aqui na redação da TV Claré,
Reunimos uma equipe de peso aqui da emissora, uma equipe que entende muito de futebol, por sinal. Temos aqui ganhadores do último bolão, não é isso? Vlada de Santos, Leonardo Alves, tudo jóia? Tudo jóia, tudo perfeito. Pronto pra levar mais um bolão pra casa, porque no último eu ia a Vladinha, né, Vlada? Com certeza, levamos o bolão. A gente combinou de fazer uma festa. A festa não saiu ainda, que a gente vai esperar acumular o dinheiro desse novo bolão que a gente vai levar, com certeza. E vai fazer uma mega festa. E não? Mesmo que seja diferente, a gente já combinou. Quem ganha, divide pra se, todo mundo. Se um de vocês ganharem, vão dividir o bolão. Exatamente. É por nossa conta festa, a nossa festa só, né? Nossa, ninguém tá convidado. E aqui também o Thiago Franco, Chico Belezura. E aí, Thiago? Não entendo de futebol. Não? Não vou enganar seu público, né? Mas eu tô aqui porque, como qualquer brasileiro, eu acabo assistindo, né? Acaba assistindo. Você viu o jogo contra a Croácia? Mais ou menos. Mais ou menos, por quê? Mais ou menos. Posso contar a história agora? Conta, vai lá. Eu quero saber também. Em casa, o que que aconteceu? É que assim, em casa, em São Paulo é apartamento. E o prédio não tem TV, não passa fiação de antena. Então, o jeito foi colocar aquelas antenas antigas de janela, que era móvel. Então, assim, se você tá sentado no sofá assistindo a programação, tá sintonizado. Se você se move, a TV sai fora do ar. Então, toda vez que tem gritava que um, gol... Tem que pôr uma esponja de aço, assim, tinha, né? Tinha uma esponja de aço. Mas se fica quieto, uma Copa do Mundo, não tem jeito aquela vibração do não, gol. O pior não era isso. O pior é que toda vez que fazia esse gol, todo mundo corria pra janela do prédio e a TV saía fora do ar. Então, a gente viu o gol e saía. Nada tava olhando. Então, assim... Ai, ninguém merece. Aqui não tem replay foi... gol online. Mas você não, sabe não, que não, hoje eu tava online, assistindo o jogo também, por acaso tinha um telão lá, alguém foi lá, mudou de canal na hora do jogo, quase matou. Tá bom, gente. Você tá vendo só. E pra esse jogo contra o México, o que vocês estão achando? Vai ser 3-1 de novo? O que vocês vão apostar pra esse jogo de hoje? Eu não digo 3-1, mas eu acho que o Brasil vai ser campeão. Eu tô meio em dúvida ainda dos palpites, eu acho que eu vou fazer ainda melhor. Acho que vai ser 3-0. O Brasil ainda tá com aquele fantasma lá das Olimpíadas de 2012, que acabou perdendo a medalha de ouro pro México, medalha inédita. Mas já ganhamos do México ano passado, na Copa das Confederações. Mas o que é Copa das Confederações perto do hexacampeonato aqui no nosso país? Eu acho que o Brasil vai entrar muito mais confiante do que entrou no último jogo, apesar de que eu acho que o time tá meio que mais ou menos comparado ao da Copa das Confederações. Mas você eu diria uns 3 a 0. Ano passado? Eu acho que tava mais animado. Mais animado. Não sei se foi aquela animação primeira, assim, do hino cantado a capela, não sei o que aconteceu, mas eu senti o Brasil mais animado na Copa das Confederações. Eu espero que essa força retorne e que a gente consiga fazer uns 3-0 pra eu ganhar o balão e o Brasil sair na frente de novo. E você, Vlada, qual o seu palpite pro jogo? Olha, gente, eu não sou pessimista, mas eu acredito, gente, que vai dar ou empate ou o Brasil vai acabar perdendo, viu? Eu não sei, não. Mas isso aí é estratégia, só pra ganhar o bolão sozinho. Não, não é estratégia, não. Sabe o que acontece, gente? O México, ele teve dois gols anulados, na verdade, no último jogo. E eu tô achando, gente, que vai dar uma zebra bem grande aí. Mais uma zebra. Já tivemos zebra na Holanda e Alemanha, já tivemos a Costa Rica. Sem contar que é a Copa do Mundo com o maior índice de gols, saldo de gols, né? 3,45 gols por jogo a Copa do Brasil. Eu acho que o México vem com sangue nos olhos aí, querendo reverter esse placar aí, que ele já teve dois gols anulados, e acho que ele vai vir com tudo pra cima do Brasil. Eu achei que o jogo do Brasil contra Camarões ia ser mais difícil, mas eu tô achando que vai ser contra o México. Contra o México? Mais difícil então do que contra a Croácia ainda. Com certeza. Eu queria perguntar pro Thiago, que tava em São Paulo, no dia da estreia do Brasil, lá no Itaquerão, como é que era o clima que tava lá? Como é que foi o clima? Porque eu disse que eu senti o Brasil um pouco mais animado nas confederações. Você sentiu isso também? Eu tava bem... próximo, eu moro bem próximo ao Itaquerão, que é bem distante do centro, né? E a gente ouvia assim, a multidão, na hora do hino, que aquele hino que as pessoas continuaram a cantar, dava pra ouvir de casa. Então é emocionante, né? Eu fiquei arrepiada, não teve momento mais bonito, sabe que, na minha que essa história do hino começou justamente no jogo na Copa das Confederações contra o México, em Fortaleza, que foi o segundo jogo do Brasil na Copa das Confederações. Por isso que eu tô falando, 3-0 o resultado que vai dar. 3-0 vai dar. 3-0 Brasil, não tem jeito. Aliás, e o seu palpite, Pedro Bom? O meu palpite, olha, eu tô confiante. Eu acho que vai uns 2-0. Eu vou manter, eu vou persistir nos 2-0. Será que passa dos 15 minutos o seu palpite dessa vez? Pode ser que sim, por que não? Será que vai? Eu acho que vai. Eu acho que o Brasil ganha, não sei se 2-0 exatamente. Aliás, mas a tartaruga, que é a substituta do povo pode. Tá dizendo que é o México. A tartaruga tá dizendo que é o México, hein? O meu palpite tá igual dela, hein? Vamos ver se vai ser isso mesmo, né? Quanto, não sei. O negócio quanto da tartaruga. Não, eu não chutei. É pra chutar o placar? Bom, se vocês ganharam o bolão, por que a tartaruga não pode ganhar também, né? Exatamente, mas eu acho que vai ser. Perfeitamente possível. Mas eu vou arriscar um empate, vai, 2-2. 2-2, tá. Então, só pra gente finalizar aqui, falando um pouco dessa média de gols, olha...
muito mais alta do que as últimas Copas, a média de gols na Copa do Brasil. Foram 38 gols em 11 jogos até o domingo, né? Nos jogos de ontem nós já tivemos mais gols, a média só subindo. Veja, 3,45 gols, melhor número de gols na Copa em 56 anos, nos últimos 50 anos. Tudo isso. Que beleza. Pessoal, tá com a pontaria boa. Tá com a pontaria boa, mas eu acho que é reflexo do alto nível, né, dos jogadores que estão por aí. E como eu comentava um pouco antes, já dizia, me segui, né, tocou o Neymar é gol. Ele fez 2 gols no primeiro jogo, né, eu acho, por aí. Não, não é possível. Ouvir mais, eu acho que virou mais. MC aqui. É música, põe um trechinho da música aí, por favor, Deus, eu me segui mesmo nesse trecho. Não, eu não mereço. Passa é show, e olha onde a gente chegou. Eu sou país do futebol, negou a técnica, o sambo, tocou Neymar, é gol. Isso, Leonardo Alves e o MC. Mas então tá. Vocês acham que o Neymar marca mais um hoje? Ah, eu acredito que sim. Eu acho que tem gol do Neymar aí. Neymar, tem gol do Neymar? Eu acho que o Fred vai fazer um também. Fred tá devendo. Neymar e Fred. Eu só não torço pro Hulk fazer gol, porque como disse a Poliana no último bolão, ele faz dancinha, né? Dancinha pode deixar tem, pra... Tem que ver se ele joga ainda hoje, né? Isso é verdade. Mas parece que sim, pelas últimas notícias, a gente torce pra que sim. É, não, né? ele falou que ele sentiu um pouco, ele saiu do treino lá, mas é por precaução, mas ele falou que ele vai jogar. E assim ele garantiu, né? E você, Chico Belezura, quanto vai? Eu tô só aqui avaliando, né, os palpites de todo mundo. Olha, eu acho que são... Você vai assistir o jogo aqui em Rio Claro? Não, vou estar em São Paulo. Vai pra São Paulo? Daqui a pouco eu tô indo pra... Lá com a antena. Com a antena, maravilhosa antena de palha de aço. Se você ficava aqui. Mas acho que vai ser 2-1. Não foge não. Brasil ganha, acho. Brasil ganha. É. Então, tá eu bom. Tô no bolão também? Se você quiser participar, participa logo. 2-1. Pagando, apostas feitas. Então, gente, tá valeu, hein? Obrigado, Rafael. Bom jogo mas pra você. Boa sorte pro Brasil aí, pra todo mundo. Pois é, um abraço pra você também, Thiago. Obrigado. Valeu, hein? É isso aí, Poliana. Vamos ver então quem é que vai acertar o bolão dessa vez. O último aqui na TV Claré foi dividido em 3, a Vlada, o Léo e também a Fernanda, né? Vamos ver quem é que vai levar, se vai ter algum ganhador desta vez o nosso bolão na TV Claré. É isso aí, bom jogo para todos nós. Bom jogo para todos nós, independente aí de quem ganha, de quem acerte o bolão, todo mundo espera é que o Brasil ganhe, não é isso, não é mesmo? Bom, o diretor da redação volta amanhã, a gente anuncia quem é que ganhou o bolão aqui da TV Claré. Uma boa tarde para você.